Aqui como você é. Como você é. Como é que você é. Como é que a gente fala sem barriga? Como é que fala? Esguio. Isso. Sem barriga. Não, tem nada sem barriga, tô barrigudo. Tá nada. Você Você é. que diz. Tem tanquinho aí. Tranquilo. Coitadinho. É, eu te dou, sabe quantos anos? Eu não te dou 74, não. Eu te dou. Você tá muito bem. Tadinho, faz nada. Tá sendo bondosa, você sabe. Não, então, eu não vou mais acreditar quando você falar que eu sou bonita e que eu pareço nova. Mistura estação pra caralho. Não, misturo nada. Você também fala isso pra mim? Então, tô falando pra você. Você olha só como é bonito. Assim, Então, tá bom, é feio. Pronto, é feio. tá. Ótimo. É feio, mas é bonito. Ponto final. Acabou. Chega.